Salve, salve família Tsunami! Então eu vou fazer um videozinho aqui, vai ser bem rápido, sem corte, sem nada, mostrando aí o resultado final, tá? Daquela regulagem que a gente fez aí do nosso projeto do som do curso automotivo aí. Se liga aí como é que vai ficar, eu vou fazer duas músicas aqui pra vocês que vai dar uma pancada cabulosa, acompanha aí. Então vamos lá, ó. Vou soltar aqui a primeira. Não quiser baile de favela, DJ Henrique Ritmo, não quiser baile de favela, dica, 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 trepa, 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 Grave tá cabuloso, né? Agora vamos aqui naquela outra lá. Deixa eu ver aqui. Não mexe com o R7 que o menino é sagaz. Não mexe com o VG porque os molequinhos senta aqui, vai. Senta aqui, vai. Mina, pare, dói. Na ponto 30 do papo, do papo. Do papo, do papo, do papo. Vai, cê tá no AK, cê tá no fuzil. Vai, cê tá no AK, cê tá no fuzil. Cê tá aqui, vai. Nossa, cê tá doido! Então, vocês viram aí, acompanharam aí, né, pessoal? Que o som tá batendo cabuloso, sem clipar, proteção do limite entrando e bateria, vocês viram aí que nem caiu. O trem tá sinistro! Então, pessoal, quer aprender a fazer regulagem? Vai lá no outros vídeos lá que tem o curso completo. Como que você faz a regulagem simples e como é que você faz a regulagem mais técnica. Colocando o multímetro lá, setando o volume, tudo certinho. Para o alto-falante conseguir bater nesse nível aí. Beleza, rapaziada? Quem quiser, vai aqui, ó. Se inscreve aqui no canal. E entra aí nos outros dois vídeos que a gente tá indicando aí para você aprender mais sobre o curso aí do nosso som automotivo. Beleza? Curte, compartilha, se inscreva aí no canal e tamo junto!